Amores, tudo bem por aí? Eu espero muito, muito que sim, viu? Bem-vindos mais uma vez ao canal Receitas da Cris. Aqui nesse canal vocês vão encontrar receitas muito bem explicadinhas para você fazer e dar certo. Meus amores, a receita de hoje é um rocambole com massa de pastel. É um lanche super fácil, prático, rápido, o lanche mais fácil da sua vida. Vem comigo para vocês aprender. Câmera 2. Não esqueçam de se inscrever no nosso canal, ativa o sininho e deixa um joinha aí, tá bom, meus amores? Então, vamos lá. Primeiro de tudo, liga o seu forno e deixa ele lá pré-aquecendo por uns 10 minutinhos em 180 graus. E você vai pegar aí uma massa de pastel. Eu comprei um rolo de massa de pastel, tá? Meus amores, depois eu vou dizer pra vocês a quantidade que tem aqui o meu rolo. Vou ver quanto que eu vou usar aqui. E na dúvida dos ingredientes, tá sempre aqui na descrição da receita, tá bom? É só você desenrolar a sua massa, um pedaço só, tá? Eu vou começar aqui com o molho pronto. Se você não tiver molho pronto, não quiser colocar, tudo bem, tá? Pode colocar dois tomates bem picadinhos, escorre a água do tomate, não deixa cheio de água não para colocar aqui no rocambole. Vou mostrar aqui, olha. Às vezes, as pessoas têm dúvida do que é molho pronto. É um sachêzinho de molho pronto, tá escrito lá. Molho pronto, refogado, tem com pedaço, tem sem pedaço, tá? Então, meus amores, eu vou começar aqui colocando o nosso molho. Vai espalhando aí. Deixa essa beiradinha aqui, olha, sem molho, tá? Que depois, na hora de enrolar, ele se espalha todo. Cris, não tenho molho pronto, não quero colocar, não gosto. Pode substituir também, depois do tomate que eu já falei, por requeijão cremoso, tá bom? Meus amores, então olha só. Vamos colocar aqui, olha. Queijo mussarela. Coloquei duas fatias, uma do ladinho da outra, porque meu queijo a fatia é pequena, tá? Deixa sempre uns dois dedinhos de espaço, porque depois na hora de enrolar ele vai se juntar. Esses dias eu fiz esse rocambole com presunto e queijo só, ficou maravilhoso. E hoje eu quero fazer com calabresa, que vai ficar maravilhoso também, já fiz aqui esses dias. Eu tenho aqui 400 gramas de linguiça calabresa, tirei a pele, piquei ela em pedacinhos pequenos, mas pique aí do jeito que você quiser, tá? Então, meus amores, eu vou começar enrolando já aqui, olha. Esse plástico aqui é muito prático, né? É só você dobra uma vez. E vai dando uma firmadinha com a mão e vai enrolando. Ah! Coloca orégano. Coloca orégano. Esqueci. Dá tempo ainda. Se você gosta, para dar um saborzinho a mais, coloca orégano. Meus amores, tá muito alto já, eu vou parando por aqui, tá? Vou cortar aqui a massa, olha. Lembrando que essa minha tesoura é de cozinha, tá bom? E assim, você vai pegar com bastante delicadeza e colocar na forma. Depois eu vou fazer todo o restante ali e conto pra vocês. Eu já untei a minha forma aqui, opa, passei aqui um pouco de óleo. Opa, opa, aí, cuidado com a lambança. E vou colocar aqui, olha, o meu rocambole. Vai pegando os pedacinhos de calabresa que vai soltando e vai colocando lá na tigela, tá?
Vou fazer o outro e depois venho aqui pra gente passar a gema de ovo. E no restante dessa massa, nós decidimos aqui que vamos fazer de presunto e queijo e molho só, tá? Eu já mostro direitinho pra vocês. Lá no final eu conto quanto que eu usei. Então eu tenho aqui, já fiz o processo, passei o molho, coloquei o queijo. E agora vamos colocar o presunto. Orégano, não esqueça, se você gosta. E é só enrolar. E ficaram parecendo dois pães aqui na forma. Meus amores, então terminei aqui o de presunto e queijo, o de calabresa com queijo. Então vocês escolham se vocês querem fazer assim ou se querem fazer de um sabor só, tá? Aqui nesse primeiro eu usei 0,5 kg de massa de pastel, usei 300 gramas de queijo e 300 gramas de linguiça calabresa. Aqui nesse segundo eu exagerei demais o presunto que vocês viram, então foram 400 gramas, mais 300 gramas dá, deixa um espaçozinho que o meu nem ficou muito, e usei aqui 300 gramas de queijo mussarela. Lembrando sempre que o queijo é a gosto, presunto também, tudo aí é a gosto, tá? E o que, que a gente vai fazer agora? Eu vou pincelar uma gema para ele ficar mais moreninho. Quem não quiser passar a gema, tudo bem, tá? Tem gente que não gosta. A gema vai deixar... Desculpa. A gema vai deixar ele mais moreninho. E se você não tiver pincel para passar a gema, eu já vi várias pessoas passando com garfo, pode ser, tá bom? Meus amores, vamos colocar aqui para ficar ainda mais lindos os nossos rocamboles. Orégano. Confiem em mim, vocês vão comer um lanche sensacional. Vai ficar lindo isso aqui por dentro. Por fora também. Agora nós vamos dar um toque de chef para ficar ainda mais bonito. Vou dar uma viradinha aqui, olha. Com uma faca de corte, você vai cortar com delicadeza a sua massa. É só um corte por cima, tá? Na primeira queijo e massa aqui. Olhem só, se vocês não estiverem seguros de fazer o corte, tudo bem, não faça. Tá? Mas vai ficar bem lindo. E agora é só levar para assar. Já volto. Gente, olhem só que coisa mais linda desse mundo. Não parece que você ficou, ó, um tempão fazendo ele? E é tão rápido, né? O meu aqui ficou 55 minutos no forno, o tempo todo em 180 graus, bastante, né? Fiz dois, então demora um pouquinho mais para assar. Se você fizer metade desse aqui, talvez demore um pouquinho menos. Fiquem de olho, viu que tá bem moreninho assim por cima, já pode desligar e servir, tá? Eu já vou cortar o meu porque eu quero esse queijo bem derretendo. Gente, separei dois pedaços bem bonitos aqui. O da ponta nunca fica bonito, né? E olhem só, mostrar de pertinho. Fica bem crocante aqui embaixo. Quero apertar aqui pra mostrar esse queijo, meus amores. Olhem isso. Mais um pedacinho, filho? Olha. E agora vamos lá nesse de calabresa. Olhem isso. Fica parecendo uma lasanha. Que delícia. Deixa eu levar um pedacinho aí pra vocês. E agora, vamos experimentar. Meus amores, e aí? Qual que é o seu preferido?
Presunto e queijo e orégano, que é sabor pizza, ou calabresa com queijo? Comenta aqui pra mim qual que você escolhe. Ou os dois, né? Meu filho quer um pedaço de cada. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu espero muito que vocês se animem. Esse lanche aí é um lanche muito fácil de se fazer, tá? Muito fácil mesmo. Se anima, levanta daí e se anima. Espero que vocês me sigam lá nas redes sociais. Espero, quero convidar você a me seguir nas redes sociais. Arroba Receitas da Cris, meu Instagram. Cristina Mesquita, meu Facebook. Nós temos uma página de receitas, que é Receitas da Cris. Ah, mais uma dica. Não pode colocar muita coisa molhada aqui, senão a massa ela rasga, tá? Tomem cuidado aí na quantidade de molho, nos ingredientes muito molhados que vocês querem colocar. Espero muito que vocês tenham gostado. Já falei? Espero muito que vocês tenham gostado mesmo, tá bom? É, e até a próxima, eu vou ficar por aqui experimentando essa delícia. Um beijo, amo muito vocês. Pedacinho? Pedação?